ele quer que pegue ou não. É o Neguinho que já passa ali. O Thiago, o Neguinho que já passa. O caiu um negócio lá. Foi. Tá assim. Maria, a distância que os caras tá. Muito obrigado. Pra foguete. Foi? E aí, que é foguete? É um laranja? É um narão, tá com um azul. É um óculos vermelho. Thank you.
sendo muito bom com essa moto ali, o Zezinho. Zezinho e o Zé pra aquele barulho. Zezinho. Segundo. Kedney. Terceiro, Danilo. Quarto, Pi. Yeah.
Ei, Danilo.